Aqui esse Penacchi, G20, que é muito bom e vale a pena, tem bons preços. Esse Penacchi G20. E limpinho, né? É, muito bom. Não, tem tão bons preços, né? É, apesar de ser caro, né? Mas pronto, mas também aquilo que é barato, que é tudo caro, mas vale a pena este aqui. Mas limpinho, este G20. Limpinho e bem organizado. Pois é, vi-se logo que isto tinha muito boas reviews. Isto é bom, bom. Vamos lá para o nosso. Petita porta-mão. Com flores. Até os mocinhos, bicho, o senhor levava uma e os meninos também com uma dessa e qualquer coisa da flores. Vamos lá, são motas. Tem as coisinhas aqui à frente para molharem. Já sei onde cai a neve. Para não molharem, estão a ver? É para cortar os joelhos. Para guardar os joelhos da chuva. As motas estão com cadeados. Porta. A nossa janela é aquela ali, estão a ver? Nós estamos a dormir ali por cima daquilo. E aqui fica o mercado. Ali tem a estátua. Esta parte é o mercado tudo, estão a ver? A nossa janela ali. E está ali para baixo. Veja lá, está bem situada ali. A porta é por aquele lado ali. E as portas. Eu acho que eles fizeram isto assim, que é para o pessoal não vir para aqui dormir nem mijar. E dividiram isto aqui nestes patiozinhos. Se não era uma porcaria. O pessoal vinha tudo aqui para aqui para peixe e mijar e o recebe lá o quê? Porque nota-se, as pessoas iam dormir e não, nesses qualquer buraquinho que estão a dormir, é muito pessoal a pedir dinheiro. Um gajo vai para os países benditos, terceiro mundo e pobres, e já pede dinheiro. Quando mais aqui mesmo em França, num país tem evoluído, mesmo pobre francês a pedir dinheiro. Pois na vida de Portugal também estarem a pedir dinheiro, então, tem todo lado. Estes cantos até estão gastos, olha lá. Isto é antigo. Não é antigo. E aqui já vais com esse quase cai. Já tem um gasto tanto subir. A madeira começa a gastar. Tens que estar roubada as cadinhas. Temos aqui o nosso termoacumulador, que só se liga à noite. Por isso, só temos água, uma vez água quente por dia. Quando gastamos, olha, paciência, só à noite é que se liga, lá para as 9 horas. E depois lá até lá às 5 ou 6 da manhã, é quando temos água quente. Depois, chapéu, capute. Na água quente mais. Como está a calor? Temos ali aquele aquecimentozinho também. É até aos 35, ficou quase até 35 graus. É o aquecimentozinho também. É o que temos. Também não dá assim muito calor, mas olha, é o que temos também. Temos a nossa vista para os carros. A Lúcia gosta muito de sentar-se ali a ver os carros passarem. É toda a noite pessoas a passarem. Quantas bebedouras, não sei quem. E agora vamos ver o Cília a fazer uma mija dela com as pernas em cima da cama. Custa a cabeça, tem que fazer com as pernas deste lado. Ah, isto é para mostrar. Pronto. Ah, ok. Isto é o tipo de canal. Vamos lá. A Lucília está feliz. Já tem ali a cerveja dela daqui. Da Kronen. Sai lá de onde é que isto é. Onde é que é? Agora é tua, agora são tuas, né? Já as compraste? Quanto custaram as cervejas? 3 euros ou 4 euros. Mas cada uma, não? Não, tudo. Tudo? Então não está mal, não está por isso muito mal. Né? Vou ter agora essa cerveja um bocado estranha. Eu vi um militinho aqui da Candy Hat. Eu tomava daquela cerveja. Ah, daquela cerveja lá? Sim, há internado, mas eles pegam mais quando ela é verde. Elas têm lá mais é das verdes. Até mais é das verdes. É das mais baratas. É das mais baratas. Ah, está bem. Aqui é tudo caro. Olha lá aqui uma barra de sabão. Quero ver. E aqui a nossa vista de visualização agora já de dia.
Ah, pode apagar a luz, agora já não vale a pena ter ele ligado. O mercado, já tem mercado já, o maior vende no mercadão aí. Agora vamos lá aqui experimentar aqui o nosso croissant de... É o que é que ele disse que era? De morango. Morango, acho que não sei se é morango. Framboesa, acho eu. Que a senhora ofereceu. Já é de manhã, já está frio, mas vamos lá ver se ela sabe bem. É ali. Um tocinho. Quase aquela coração terrestre, já estamos ali. Na mousse. Como costumam dizer, na mousse. Sim, é doce de morango. É doce de morango. Mas é mais doce que o outro. Caso gostei mais do outro. Caju? Deste. Hã? Caju. Este parece mais doce. Mais doce normal. Não é lá grande coisa. E é doce. O outro nem sequer era docinho, mas estava mesmo bom. Mesmo. Não pode ser que eu estava quente, né? Mas isto não é dar quente. Mas, sim, mas não podem ser os dois iguais. Sim, mas este, pronto, este aqui. Pode ver quem gosta, mas eu por acaso preferi o outro. Muitas mais vezes, caju. Estava muito bom. Este não está mau, mas o doce, pronto, parece um bocadinho. Ah, pronto. É doce, tem muito açúcar, parece um bocadinho de açúcar. Gosto mais não de é outro. Como a minha, como a meus churros. Gosto como mais de. É açúcar. Gosto mais de. Não se vai dizer para a merda velha pôr o açúcar e ela pôr o açúcar. É, pôr. Pois. Parece não, não compreende. Há alguns corninhos no ar. Eu já estava bêbado. Estava bêbado? Eu estava a fazer festa. Vamos lá aqui continuar aqui a comer a nossa comida de pobre. É bom. Pelo menos, olha. É assim que é assim, vamos para a França, não é? É comer louco racém, louco quarto. Vamos lá. E a bolichinha ali da Maria. Não é Maria, mas é a bolichinha de chocolate. E uma cervejinha, olha. É comer algumas coisas. E loja. Como é que chama aquilo? Pistachos. E os pistachos. E a ver ali os presinhos a passar ali. Ainda estamos ali. Kebab, batata frita, pão de queijo. Ainda está ali o tacho enorme de kebab ali, ainda sobrou. Podem ver-te meus vídeos aqui no canal. Agora vamos lá aqui empurrar com o resto da cerveja. E a Lucila está a jogar o joguinho dela. De fazer as coisas. Não, hoje é outro. Ah, hoje é outro. Ah. Já era do dominó. É do rei. Agora é do rei para descansar. É do rei. Está bem. Está bem a jogar lá os gritos do rei. Guabanário. Não arremo com o guabanário. Fosga-se. É? A Lucília ia comer ali cajus, torradinhos mesmo bons e bem umas cervejolas. Umas jolas, não é? Como estou a chamar. Tem umas jolas. E eu já malhei aqui já o candy app, que é o nosso good chocolate. Os bebés é assim. Leite de chocolate. Bebés. Eu bebo leite e ela bebe cerveja. Está tudo, o mundo está tudo perdido, não é? Eu dizia, homem que é homem, não bebe leite como logo a vaca. Olha eu. Como é a vaca? Vais a comer a vaca por depois tetas. Vamos a colocar o pedido. O cara do Luís deve ser isto. É? Não é preciso. Temos aqui logo a vista privilegiada. Estamos aqui no chill-out. A ver aqui a nossa caminha. Já viram aqui estas persianas? Como é que são? E para isto. Puxa a coisinha, é para isto. Interessante. Deve ser aqui, é se calhar, não sei. Puxa e como é que ele está? Ah, sim, olha. Olha o gajo a descer. Olha aqui, puxa deste lado e o gajo vai. Descendo e subindo. Vou escorrendo. É? Lá vai outro correndo, lá banário. Então, que é que é? Forma de correr daquilo é que. Como é que a fita está no rabo e que eu vou tentar afastar? Tentar tirar do rabo. A correndo. É grande técnica aqui. É do lixo, é. Caminhões novos. Então. É a vista da nossa janela, às 5 da manhã, vai haver aqui o mercado e o pessoal a vir dos bares. Ora, isto hoje é um domingo, 5 da manhã, já é azáfama aqui,
Na rua. É toda a noite? É toda a noite, pois não para. Sempre carros e pessoas. É o pessoal. E continua. É a noite toda. E a moçada da vida das discotecas ou dos bares. 5 da manhã. Cirque d'hiver. Cirque d'hiver. De Liverpool. É um circo que estou a ver. Está engraçado. Tem aspecto assim de estilo quase romano. Não é bem romano com os cavalos assim. Não é bem romano, mas está. Mas com a chuva não ajuda muito. Com a chuva não ajuda muito, meus amigos. É a câmara molhada. Mancha a imagem aí em casa. Vocês estão ansiosos para ver. Sentados no vosso sofá e nós aqui passar frio. O filé agora com o seu umbrella. Não sei como é que se diz, guarda-chuva, olha mais. Só a polícia por cima para baixo. É público francês. Bar do Cirque. Bar do Cirque. Olha. Ah. Ainda assim, derivados do Nago Natal, se calhar. Disneylandia, Paris. Paris, Torre Eiffel. Já temos a cama já. É, foi só puxar para a frente. A Lucília está feliz. Já tem ali a cerveja dela daqui. Da Cronen. A Lucília já está ali a fazer refeição. Tu o que é que achas aqui disto? É queijo. É queijo. Lucília, o que é que achas daqui da comida? É pena não ter grelhados. Não ter grelhados? Mas é bom. E a espinha, como é que estava a tua espinha? É boa. Que era igual a esta aqui. Número 40, 41, 42. 1,30€, estás a ver? Então o que aconteceu, Lucília? Pagar 2€ para uma casa, banho para ter papel higiênico, amarelo, cor de laranja, cor de rosa, preto, azul. A tista anda tudo a saltinhos. Anda tudo a saltinhos? Ah, então, opa. Vê lá, podias ter trazido um mais que... Quem quiser deixar de fumar, venha para aqui morar. Olha, de fumar e de comer. Oh, então fofo aqui. Tão fofinho, olha. Não tiveste com o Papa Francisco? É, Papa Francisco, é marido. E esse foi o amigo, quem é que é? Esse não os conhece lá nenhum. Conhece lá nenhum? Mas até é calor. Olha, tantos cadeados ali, este fica lá. Então, mas tu gostas das alturas? Olha lá para baixo. Estou olhando para baixo. Mas este lado aqui é melhor. Tem um buraco grande. Olha os prédios lá ao fundo. Até o Silvio, o que é que achas do passeio? Está frio muita vez. Está frio muita vez? Já está a chover. Para ali, você vai para a máquina, não é? Depois fica mal, vá. Ah. Faz adeus. Tchau. Paris, vá, Marcelo. Paulo. Lúcio. Bem-vindo à Veneza. Encontramos no Sara. Estamos para Marrocos. Da Serra de Nevado, por Londres, por Gibraltar. E na Ilha Terceira, nas Berlengas.
Havia um navio que foi para o mar. O nome do navio era Bola de Chá. O vento soprava, a proa rompia. No mar ninguém nos via. O baleeiro chegou por fim, trazendo açúcar e um chá para mim. Depois da caça acabar, voltaremos a remar. Depois de dias em alto mar, avistamos a baleia para caçar. O capitão então gritou: não há como fracassar. O baleeiro chegou por fim, trazendo açúcar e um chá para mim. Depois da caça acabar, voltaremos a remar.